Corsa Wagon. Por que a S10 está andando tão tranquila? Se agora ela tem o motor 2.2 MPFI, com mais potência e respostas mais rápidas. Por que a S10 está nesse asfalto lisinho? Se a nova suspensão High Flex dá mais conforto, mais estabilidade e encara qualquer tipo de terreno. É porque uma pessoa inteligente como você não precisa mais do que está vendo para saber que essa é 10. S10 2.2 MPFI. Essa é 10.